conhecendo a temática da Semana dos Museus e a Reserva Técnica. O Museu Municipal possui sua sede principal na Praça Clarimundo Carneiro, mas o que poucos sabem é que ele possui uma reserva técnica, sediada na Praça Cícero Macedo. Da mesma forma que o prédio central, a reserva técnica do Museu Municipal também está abrigada em um prédio histórico. O edifício, situado na Praça Cícero Macedo, foi inaugurado na década de 40 e teve outras funções antes de se tornar esse espaço anexo do Museu Municipal. De sua criação até a década de 70, abrigou a estação rodoviária da cidade, que em 76 foi transferida para o prédio atual. A partir dessa data, a edificação em seu entorno iniciou uma nova fase de sua história, com a instalação da Biblioteca Pública Municipal Juscelino Kubitschek. Durante 5 décadas, diversas gerações de estudantes utilizaram o espaço para fazer estudos complementares, transformando o lugar em referência cultural na cidade. Prestes a completar 80 anos de sua história, o prédio da antiga rodoviária municipal e da antiga biblioteca municipal provou que ainda tem muito a oferecer à população berlandense e adquiriu novos usos e significados. Se tivesse sido demolido, teríamos perdido uma parte importante da nossa história, além de termos que encontrar alternativas para a locação de nossos espaços culturais, o que geraria dispêndio de recursos financeiros, impactos ambientais, sociais e culturais. Por tudo isso, acreditamos que preservar os bens culturais é a melhor forma de promover a sustentabilidade dos museus e seus entornos. Ao ocupar edifícios históricos, restaurados e ressignificados, o Museu Municipal, junto à Reserva Técnica, teve a sua história indelevelmente ligada à sustentabilidade. No entanto, vale dizer que ações sustentáveis são promovidas diariamente dentro do próprio espaço museológico. Na Reserva Técnica, além do trabalho rotineiro de restauração de objetos, promove-se um constante reaproveitamento de recursos materiais. Fragmentos de madeira, vidro, metais, tecidos, painéis expositivos, mobiliário, tudo é reformado para possibilitar a realização de novas exposições. Da reunião desses fragmentos surge um museu coeso, unitário, que durante 3 décadas conseguiu cumprir a sua função social e educativa. Somos sustentáveis porque respeitamos nossos limites materiais, mas não perdemos de vista as possibilidades oferecidas pelos materiais à nossa disposição. A reserva técnica e a contribuição para a sustentabilidade. Sabemos que a reserva técnica desempenha diversas funções, sendo que a principal delas é a guarda e conservação do acervo do Museu Municipal. Porém, é preciso ressaltar que nesse espaço são desenvolvidas diversas atividades criativas que visam não somente a preservação patrimonial, como também a produção de conhecimento museológico e a comunicação do mesmo por meio de exposições e ações educativas. Para conhecer melhor esse trabalho que acontece longe dos olhos do público, vamos conhecer um pouco mais da Reserva Técnica do Museu Municipal de Uberlândia. Sala de acondicionamento. Nossa primeira parada é a sala onde são acondicionados os objetos do acervo. À primeira vista, parece apenas um grande espaço de armazenamento. Porém, se nos aproximarmos um pouco mais, veremos que todas as peças são inventariadas e possuem um número de registro. Esse número permite ao pesquisador ou restaurador localizar um determinado item do acervo. Os sistemas de numeração e acondicionamento são padronizados para garantir a eficiência de todo o processo. Laboratório de restauro. O próximo local da reserva técnica é o laboratório de restauro. Neste espaço, um profissional especializado em conservação e restauro de objetos analisa o estado de conservação das peças e decide se é necessário fazer intervenções na sua estrutura para garantir a sua preservação. Os museus hoje em dia mantêm o foco na chamada conservação preventiva, cujo lema é conservar para não restaurar. Ou seja, eles entendem que é melhor tomar todas as medidas necessárias para preservar a estrutura física do objeto do que submetê-lo a um processo de restauro, que nem sempre traz bons resultados. Na Reserva Técnica do Museu Municipal, temos a profissional Juliana Pavese, que realiza esse tipo de medida nos objetos pertencentes ao acervo. Antes de mais nada, é preciso dizer que a conservação é um processo diário, que inclui uma série de ações, como a climatização dos ambientes, o controle de pragas, o controle da incidência de luz natural ou artificial nos acervos, entre outras coisas. Uma vez asseguradas essas condições mínimas de armazenamento, podemos partir então para o tratamento do acervo, que exige uma intervenção. O primeiro passo é
é fazer uma análise minuciosa do objeto, verificar se ele está completo ou se apresenta perda de suporte. Caso estejam faltando partes, decidir se essas perdas podem ser reparadas mediante a inserção de materiais similares ou se devem ser deixadas como estão, sendo então consideradas como marcas de uso ou ação do tempo sobre aquele objeto. Em seguida, devemos verificar se a peça foi submetida a restaurações anteriores. Se ela foi restaurada, ver se os materiais empregados são adequados ou descaracterizam o objeto e escondem a sua verdadeira história de usos antes da musealização. No último caso, o material empregado no restauro deve ser removido, restituindo à peça museológica o seu aspecto real no contexto em que foi usada. Há casos no museu, por exemplo, de peças de madeira cujas fendas foram preenchidas com uma mistura de cera de abelha e serragem. Essa operação permitia ao visitante ter uma ideia de qual era o aspecto daquele objeto na época de sua fabricação. Sabemos, porém, que uma gamela, usada diversas vezes durante anos e anos, sofre um processo natural de desgaste e aparece fendas, rachaduras, entre outros. Entendemos que essas perdas fazem parte da biografia das peças, portanto, devem estar visíveis. Aqui em questão, somente aquelas falhas que comprometem a estrutura das peças devem ser reparadas com materiais halógenos. Oficina de restauro. Continuando nosso tour pela reserva técnica, vamos conhecer agora um dos espaços mais incríveis do museu, a oficina de restauro. Nesse espaço, a criatividade é o ponto central do trabalho e quem conduz esse trabalho é o profissional William. Esse espaço parece mesmo uma usina de criação, um barracão de escola de samba. Você encontra de tudo por aqui: fragmentos de madeira e vidro, pedaços de tecido, mobiliário antigo que pertenceu a diversos setores da prefeitura, painéis de exposição, latas de tinta, enfim, uma infinidade de coisas. Tudo isso é reaproveitado, reformado, restaurado e termina sabe onde? Nas exposições que você vê no Museu Municipal. Existem armários de metal que seriam descartados, mas em vez disso vieram para cá e já foram utilizados em uma exposição sobre a moda em Uberlândia. Qual a melhor palavra para definir esse trabalho? Sustentabilidade. O trabalho do William é retirar dos materiais seu melhor reaproveitamento, uma espécie de garimpagem. Mas vocês sabem qual o critério que ele usa para saber o que é reaproveitável? Pois bem, ele trabalha aqui há muito tempo e participa da montagem de muitas exposições. Então, durante todo esse tempo, aprendeu a reconhecer o que o Museu Municipal precisa. Então, se surge uma ideia, a equipe corre atrás do recurso. Se não tem o recurso, há um levantamento de materiais existentes que já foram usados em outras exposições, ou alguma coisa que foi doada por outros locais, que podem ser reaproveitados e começa um trabalho de elaboração de propostas de reconstrução. O trabalho desse setor é esse, ficar em sintonia fina com os setores de museografia, restauração, documentação, ver o que eles precisam e contribuir da melhor forma possível. Você tinha ideia do quão sustentável é esse trabalho? Se não houvesse esse processo de reaproveitamento, de reciclagem, muitas dessas coisas iriam para o lixo, aumentando a poluição. Aqui, elas se transformam em objetos de exposição. Quer coisa melhor do que isso? Uma forma muito peculiar de contribuição para o mundo, para a história e para a cultura. Se tem um lugar que contribui para a sustentabilidade, um desses lugares é a oficina de restauro na Reserva Técnica do Museu Municipal de Uberlândia. Ficamos por aqui nesse vídeo e convidamos a todos para conhecer o Museu Municipal e sua Reserva Técnica, com atendimento de segunda a sexta-feira, das 8 às 5h30 da tarde, ou por meio do agendamento para visitas monitoradas por meio do telefone 3214-0068.